Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. Aos presentes na Capelinha das Aparições, e aos irmãos que nos seguem através dos meios da comunicação social, vai a saudação da corrente de oração pela vida e do Apostolado Mundial de Fátima, que irá animar este momento de oração em favor da vida, meditando nos mistérios gloriosos do Santo Rosário. Pedimos a Maria, que nos deu a vida em Jesus, que nos ajude a compreender quanto é grande o mistério do amor de Deus, que está na origem de cada vida humana. Meditamos o primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Jesus apareceu finalmente aos próprios onze, quando estava à mesa, censurou-lhes a incredulidade e a obstinação em não acreditarem naqueles que o tinham visto ressuscitado. Jesus ressuscitado apareceu a Maria Madalena, caminhou com os discípulos de Emaús e apareceu aos onze, quando estavam fechados com medo dos judeus, e Jesus entrou através das paredes. Pediu-lhes comida, que comeu na sua presença, para que tivessem a certeza de que estava ali com o seu corpo glorioso e de que não era apenas um espírito. Na segunda vez que lhes apareceu, disse a Tomé para meter os seus dedos nas suas chagas e a sua mão no seu lado, para ter a certeza de que ele era o mesmo Jesus que tinha pregado junto deles e sido flagelado, crucificado e morto para a salvação da humanidade. Jesus ressuscitou com um corpo glorioso, com os dotes da impassibilidade, da claridade, da agilidade e da subtilidade. A ressurreição de Jesus e o cumprimento nele de todas as profecias do Antigo Testamento acerca do Messias provam-nos que Jesus é Deus, um Deus de amor. Amemo-lo e adoremo-lo e também ressuscitaremos um dia para a vida eterna no céu. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Segundo o mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Enquanto os abençoava, separou-se deles e levava-se ao céu. Eles, depois de o terem adorado, voltaram para Jerusalém com grande alegria. A presença de Jesus e da sua graça na alma traz ao católico aquela grande alegria interior que os apóstolos sentiram quando voltaram para Jerusalém depois de terem visto a ascensão de Jesus ao céu. Porque é que nós humanos, mesmo católicos, temos uma certa desconfiança e medo de que Jesus nos prive de alguma coisa de bom na vida? Porque temos um certo medo de aceitar a realidade sobrenatural? Que Maria nos ajude a aceitar todas as verdades que Jesus nos ensinou, todos os mandamentos que Deus Pai entregou a Moisés, todo o Evangelho da vida, toda a perfeição de que Jesus é o exemplo, para também nós caminharmos com grande alegria para a Jerusalém Celeste. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, assim que eles mais precisarem. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo sobre a Nossa Senhora e os apóstolos reunidos no cenáculo. Viram então aparecer umas línguas, a maneira de fogo, que se iam dividindo e poisou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Os apóstolos estavam desiludidos e com medo, porque agora Jesus já não vivia visivelmente a seu lado. Fecharam-se no cenáculo, mas fizeram a melhor escolha. Tomaram consigo Maria, a mãe de Jesus, e com ela rezavam e pediam que Jesus enviasse o Espírito Santo. E Deus respondeu a esta oração com abundância, enviando-o na forma de línguas de fogo. Os apóstolos ficaram inflamados no amor e no zelo pela glória de Deus. Saíram a pregar sem medo e só nessa tarde batizaram milhares de pessoas. Também em Fátima, Maria disse: e tu sofres muito, não desanimes, eu nunca te deixarei. Façamos do coração de Maria a nossa âncora no caminho dos sofrimentos e das dificuldades da vida, para tudo enfrentarmos com a abundância do Espírito de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo e inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisarem. Quarto mistério, a assunção de Nossa Senhora ao céu. Vimos ao lado do sol São José com o menino e Nossa Senhora vestida de branco com um manto azul. Irmã Lúcia, sobre a aparição. O caminho de Deus é cheio de cruzes, mas também cheio de grandes graças, alegrias e milagres. Maria teve dores muito grandes na sua vida, desde ser rejeitada em Belém quando estava para dar à luz o Filho de Deus, até acompanhar o seu filho e vê-lo na humilhação e sofrendo dores lancinantes até morrer na cruz. Mas foi também testemunha de muitos milagres que Jesus fez, da sua ressurreição e ascensão, e ela mesma foi levada em corpo e alma pelos anjos ao céu. Aceitemos todas as cruzes que Deus permite nas nossas vidas, vivendo sempre fiéis ao Evangelho, aceitando a vida desde a concepção até à morte natural. Que Deus não nos faltará com a sua força, graça e muitas alegrias espirituais e humanas. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas sobre a sua cabeça. Querida Mãe, quantas graças te devemos! Quanto poder tens junto de Deus pela tua fidelidade contínua e incondicional. Por isso, com toda a ternura, dissestes em Fátima a cada um de nós: o meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. E Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. E deste-nos também as chaves para entrar nesse coração materno. Quero que rezeis o terço todos os dias, que através de Maria encontremos a Jesus, o caminho, a verdade e a vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o Pai do Céu, recebendo em nome de Senhor. Rezemos três Ave Marias pelo Santo Padre e pelas suas intenções, pela paz no mundo e pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. E pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, piedosa, doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Despedimos-nos dos peregrinos presentes na Capelinha das Aparições e dos que os acompanharam através dos meios da comunicação social. Dou a todos a benção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe vós, Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
Faço agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Bendico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Teraz dokonam poświęcenia devocionaliów. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as benções, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco Jacinta Marto, assiste benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e da piedade, se vá transformando a imagem de vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.